Estamos sob um golpe parlamentar, midiático, judiciário, militar, e vivemos numa ditadura. A semana que passou trouxe fatos históricos muito relevantes para o entendimento do que está acontecendo no Brasil. Se confirma o diálogo gravado do então senador Romero Jucá com seus aliados, mostrando que a retirada da presidente Dilma deveria acontecer com participação de todos, dos congressistas, do vice-presidente Michel Temer, do Judiciário, do Supremo Tribunal Federal, contudo, em meio a uma crise política, a presidenta Dilma foi impedida de nomear o ex-presidente Lula para a Casa Civil. Agora sabemos os motivos. O alto comando das Forças Armadas, especialmente o Exército, lideradas pelo general Vilas Boas, pressionou o STF, impediu a posse de Lula. E foi assim. Tiraram Dilma da presidência, deram posse para o Temer. Mesmo sem comprovação de crimes, conseguiram destituir a presidenta Dilma. Aqui foi decisiva a participação do Congresso Nacional e a falta de atuação por omissão do Supremo Tribunal Federal. A prisão do ex-presidente Lula se deu com absoluto descumprimento da Constituição, que só permite prisão com os processos tramitados em julgado. Prenderam Lula e o deixaram em cárcere de Curitiba por mais de 500 dias. Assim, o judiciário, desde Curitiba, com o lavajatismo, e mais uma vez, com a ausência presente do STF, mostra-se a participação do juiz Sérgio Moro e do Ministério Público para consolidar o golpe contra a Constituição Federal. Agora se confirma a participação ilegal entre o juiz das ações, o Sérgio Moro, e os acusadores contra Lula, instalados na Operação Lava Jato de Curitiba. Os lavajatistas, Sérgio Moro, combinavam as providências que seriam tomadas para compatibilizar condenar Lula. A desfaçatez chegou a ponto de uma procuradora dizer que desejava acertar na cabeça de Lula. O chefe da Lava Jato, Deltan Dallagnol, dizendo que tinha orgasmo, que tinha tesão com a condenação de Lula, mostra como se comportou o Ministério Público com seus procuradores na prévia condenação de Lula. Sérgio Moro chegou a insistir para que apresentassem a denúncia que ele condenaria. Condenação prévia, e contando com o STF ao dizer "In fux we trust". O fux, nós confiamos. A mídia e a grande imprensa sempre atuou em favor do golpe, da Lava Jato, e dando voz com imagem aos que defendiam tais posições. Mais uma vez, o que se viu foi a conivência e a adesão desses setores das comunicações aos interesses ditatoriais. E essa não é a primeira vez. Assim, tivemos a sequência com a derrubada do governo Dilma, com a prisão e impedimento de Lula, e o verdadeiro golpe para eleger Bolsonaro como presidente da República. Agora, com a declaração contida nas conversas dos membros da Lava Jato, com o juiz se julgou o lado do triplex do Guarujá, combinando previamente a condenação, fica escancarado o desenho do golpe, do começo até o seu fim. Na comemoração feita por Dallagnol com a prisão do ex-presidente Lula, o chefe da Lava Jato atribuiu o feito a um presente da CIA, a CIA dos Estados Unidos, na nítida exposição de que a operação por ele chefiada tinha o condão dos interesses estadunidenses. A justiça brasileira, a serviço dos interesses do capital estrangeiro, ou o Supremo Tribunal Federal, não entendeu o que estava acontecendo no Brasil.
Se não entendeu, está na hora de rever seus atos e julgamentos. O livro publicado pelo coronel, pelo general Vilas Boas, em que assume a participação do alto comando das Forças Armadas para impedir que Lula ficasse livre, foi decididamente contundente. Lula ficou sem condições de se defender e demonstrar que as acusações não eram justas, que seu julgamento se constituiu em uma fraude judicial, numa farsa absoluta. Lula não pode participar das eleições presidenciais e ficou demonstrado que todos os níveis, que as instâncias do poder do país estavam articuladas para impor seus desejos, independente do que se pensasse a população brasileira, custando o que custasse, ainda que isso representasse a implantação da ditadura, sem liberdade para o voto popular na escolha do seu principal mandatário. Assim se posicionaram o Legislativo, o Judiciário, o Ministério Público e as Forças Armadas. Neste momento, há uma descomunal agressão contra as instituições promovida pelo agora preso deputado federal Daniel Silveira, do PSL do Rio de Janeiro. O ataque que ele fez às instituições eleva o nível das argumentações na direção da implantação definitiva da ditadura, com fortalecimento do golpe. Esse deputado tem que ser mantido em prisão, perder seu mandato e ser punido por crime contra a soberania do país. Não há como ignorar o crescimento dos ataques às instituições, objetivando a implantação da ditadura. Se o parlamento brasileiro aprovar a manifestação desse deputado miliciano, estará decretada a sua falência absoluta e total. A democracia, no sentido liberal, tem como sua principal prerrogativa a presença e a participação da população na escolha livre de seus representantes e dirigentes. Nem isso foi propiciado aos eleitores brasileiros. Todo o processo foi maculado, desde a aplicação do golpe que depôs a presidenta Dilma ao impedimento de concorrer do ex-presidente Lula. Tudo foi forjado para que o capitão Bolsonaro fosse eleito e hoje garantisse a existência de cerca de 13 mil militares em seu governo. Fazendo as vergonhosas gestões exemplificadas por Pazuello, do Ministério da Saúde. E agora, o que os golpistas farão com esse senhor capitão que preside o Brasil? Para tais setores golpistas, o que interessa é a política da perspectiva capitalista, liderada por Paulo Guedes, à frente da economia brasileira, mas atendendo os interesses do capital internacional. Até que a profundidade serão capazes de enterrar a dignidade e a soberania do Brasil? Essa é uma questão que a população brasileira tem que ajudar a enfrentar e a resolver. Temos que ir à frente e à luta para salvar o Brasil de uma ditadura da mais sangrenta que possa acontecer. Um abraço a todos e boa sorte durante esta semana de tanta confusão. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.